Vamos embora! Hoje, festa do Branco, Anzu Club. É uma das melhores festas do ano. Eu acho que é pau a pau com o Réveillon. Eu e Corisco Ferreira. Vamos embora! Fazer um cafezinho. E partir. Onde você vai, Corisco? Trocar, ó. Vamos atrás, é festa do Branco. Coisa boa, né? Agora vamos me trocar.